Eu boto, mas é. Tem que abrir, né? É que tem que abrir primeiro, né? Eu pensei que você podia voar por cima. Eu posso, mas o carro não, né, rapaz? O carro não. O meu carro não é o Batmóvel. Ô, louco, chefe. Você que já tinha comprado um desse? Não, ainda não deu. Não deu ainda, não, Chico? Mas vai dar, né? Não deu. Quando a gente chegar no 1 milhão de inscritos, acho que dá pra comprar. Aí eu compro um pra você e um pra mim. Ah, mas então é logo, então, é? É logo. É. Oi, querido. Como é que tá, filho? Eu tô bem, e você? Oh, melhor agora, né? Tá bom. Vendo você. Fala o dia, Valdomiro. Então, você tá bom, meu filho? Tudo bem, você? Eu tô bem, graças a Deus. Melhor agora vendo vocês. Escuta, você não filma eu subindo de carro aí? Claro. Querido. Oi, meu amorzinho. Zulu tá trabalhando no CBD, sabia? Que é isso? Comer, beber e dormir. Trouxe uma coleira pra ele. Trouxe? Com o nome. Ah, tô vendo. Ah, você falou mesmo que ia trazer. Com telefone, com legal. Nome, tudo direitinho. Pra quando ele for pra rua não ter perigo de... Não uhum. Deve ir pra rua, né? Mas se... Zulu, volta aqui, volta. Zulu, vem. Zulu. Vem, fiote. Vem, Zulu. Vem, Zulu. O tio vai entrar com o carro. Vem. Vem, Zulu, vem. Tá aí, Chico. Agora cheguei. Aí, Valdomiro. Ficou mais fácil de entrar aqui agora, viu? Ficou melhor. Ficou melhor o asfalto aqui, não ficou, Chico? Ficou melhor o asfalto, nossa senhora. É, eu coloquei, aproveitei os entulhos lá e joguei tudo aqui. Eu de novo. Deixa o portão pra ele não sair, gente. Fica perigoso. Ah, Zulu. Obrigado, tá Valdomiro. Zulu! Vem! Zulu! Vem! Zulu. Ei, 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 Zulu. Vem cá, vem cá, volta, vai! Ah, Valdomiro, como é? Volta pra trás! Volta! Volta pra trás! Zulu, não pode não. Tá muito alegria. Tá todo, né? Moleque agora, Zulu? Ó, amor, você combinou com a coisa do chão, ó, que bonito. É, as flores. É. Uma flor é combinando com as outras. Lindo. Não é só você que sabe fazer poesia pras mulheres, viu, Valdomiro? Eu também. Ô, onde que eu coloquei meu cadeado? Deixa sem, nós vamos sair daqui a pouco. Não, deixa só encostar aqui, só. Nossa, tem alguém trabalhando aqui, hein? O Betinho? Tava, Chico. Não, não sei. Tem alguém trabalhando. Ah, eu tava. Eu tava fazendo uns negócios aqui. Olha, olha. Tem churrasqueira hoje ali? A mesa, tudo. Gente, o que é isso? É outro lugar. Ficou legal, filho. É outro lugar. E tem mais morador aqui dentro. Ah, que legal, cozinha americana. Gente, o que é isso? Eu acho que eu vim na casa errada. Oi, Ivana, bom dia. Ah, que legal. Ivana, o povo tá perguntando de você, viu? Tá perguntando de mim? É, dá um alô pros seus fãs aí. Oi, fã. Acordou agora. Não acordei agora, não. Tudo bom, querido? Gente, que casa mais nossa, chique, ficou olha. Muito legal. Alexandrina, legal. Parabéns. Obrigado. Tá lindo aqui, nossa senhora. Oi, Lê. Nossa, ficou muito legal. Você já pensou pintar aqui? Já uau, pensei. Vai ficar mais claro ainda. Vai ficar ainda. Branquinho, porque eles vão pintar o telhado também, as madeiras. Vai ficar lindo. É, eles vão pintar. Não, olha que ótimo que ficou aqui. Tá dando até eco na cozinha de tão grande. Obrigada, viu, gente? Deus abençoe a cada um de vocês. Oh, que vocês que ajudaram, né? Que ajudaram, que Deus abençoe. Olha como tá ficando lindo. Aqui não é só meu, aqui é de vocês também. Quando quiser me passear, pode vir. Tá me esfriando ainda, que... Lia. Um pouco assim. É, dá pra perceber mesmo, né? Oh, vamos trabalhar, Alexandre? Vamos trabalhar, vamos. Agora já terminei. O que nós vamos fazer hoje? É peixe, é lasanha de peixe. O quê? Lasanha de peixe. Mas eu não trouxe a massa da lasanha. Não, não é. É com arroz. Ah, é? Lasanha de arroz? Na folha de bananeira. É. Que mas... foi o irmão do Flávio que me ensinou. O Flávio é um, Flávio é um fã do é canal? É um fã, é. Daí ele me ensinou a fazer essa lasanha de arroz com sardinha, abobrinha, que vai leite de coco e queijo em cima. O queijo eu não trouxe porque eu você tenho. Não pediu. Não, eu tenho o queijo. Então tá bom. Tá bom. Vamos abrir a sacola, Flávio? Vamos abrir. Ô, Valdomiro, onde você botou a sacola? Cadê a sacola que você trouxe? Aqui. Tá aqui no sofá. Ah, tá. Tá aqui. Ele tá cuidando do Zulu. Comida.
Ele tá cuidando do outro lado. Ó, tem mais um que mora aqui dentro também. Tem o Bertino. Bom dia, Bertino. Tudo bom? Bem-vindo à comunidade da Alexandrina. Obrigado. Obrigado. Bem-vindo. Ó, isso aí é pra você dar comida quando o povo vem aqui pedir. Ah, tá bom. As tampas aqui, beleza. Ó. As tampas. Beleza. Ó. Olha, parece que eu adivinhei que tinha mais gente aqui, né, Alexandre? Porque eu trouxe um quilo e meio de sardinha. Você falou um quilo, eu falei um quilo, não vai dar nem pro Valdomiro. É, não é? Alexandrina, vamos explicar então, como é que você vai... O que você vai fazer primeiro? Eu vou limpar a sardinha, uhum. E depois que eu limpar a sardinha, eu vou passar um tempero nela e vou pegar a folha de bananeira. Beleza. Beleza? Mas por que você vai limpar? O homem já limpou na feira lá. Não, ele não tirou as espinhas, ó. Ele só... É, as espinhas tá tudo aqui, ó. Tem que abrir e tirar isso aqui. Tá. Ele tirou a barrigada ele só, então. Ele tirou só a barrigada e a cabeça. Aí fica só a carne, não tem espinha. Não tem tantas espinhas. Eu devia ter pedido a cabeça também pra ele, não é? Não. Pra fazer pirão? Não dá pra fazer um pirão com a cabeça? Não, de sardinha não é muito bom, não. Não? Ok, então vamos limpar a sardinha. Vou olhar pra frente. Vou ficar aqui, desse lado. Aqui você abre ela aqui assim, ou até mesmo com a mão, ó. Você vai procurando isso aqui assim, ó. Isso aí sai, é? Sai. Aqui você vai dar mais um corte. Essa espinha da sardinha não é uma que, assim, se a gente cozinha bastante, ela não fica até mole e derrete? Ou não? Não, não é. Ela derrete, mas não... Do jeito que a gente vai fazer, não. Não. E aqui, ó, tá vendo? Ah, você tem que tirar aqui. Isso. Tem que procurar um jeito de tirar assim, ó. Olha, inteirinha, Lê. É. E aí saiu o rabo e a espinha. É. Você já tinha feito isso, é? Eu já, já. E aí se ficar é bem pouquinho. Se ficar é bem pouquinho. Quando a gente fez aquela sardinha na pressão... A gente tirou isso aqui. Ah, a gente tirou, eu não lembrava. É, a gente tira. Aqui, ó. Tá vendo? O que é isso? Isso é uma outra coisa? É outra, o resto da coluna dele. Aqui, ó. Tá vendo? Olha, não é tão difícil, né? Não, não é. É, mas fazer isso... Aí você tira aqui assim, ó. Você vai olhando com os dedinhos se tem mais. Olhando com os dedinhos é bom, né? É, olhando assim. Vai sentindo na pontinha do dedo. Aqui, ó. Se ficar é alguma, mas vai... Ainda vou lavar ela. Vou pôr aqui, mas eu vou lavar. Aí você vai fazer em todas? Em todas. Tem que tirar de todas. Você pega aqui assim, ó. Só é entortar ela aqui. E vai passando, abrindo ela aqui. Se tiver um pouco difícil, você corta com a faca. Entendeu? Mas vai abrindo aqui, ó. Passando aqui. É com o dedo mesmo. Com o dedo mesmo, é. É, com o dedo mesmo. Do lado da coluna você Do lado da coluna você vai passando o dedo nela, ó. Pra ela soltar. Aham, ela vai soltando. Aqui agora você puxa ela aqui assim, ó, e vai passando o dedo que ela vai saindo. Aqui, ó. Olha só que legal. E tem mais um pedacinho aí que você tirou da segunda vez. Aí depois... Arranca o rabo. Arranca com o rabo inteiro. Aqui agora você tem, mais, tem uma... mais outro pedaço da coluna, que é isso aqui, ó. Ah, que é um negócio que já fica lá pra fora. É, já fica pra fora. Mas você consegue tirar também. Que vai passando o dedo que ele vai saindo. E assim você vai segurando que ela sai. Olha. Ô, Alexandrina. Ah. Uma pergunta. Na Bahia tinha sardinhas? Na Bahia não. Na Bahia interior, era... No interior onde você morava? Também não. Na Bahia, não era sardinha, era tilápia e aqueles peixinhos... Cascudo, bagre. E umas piabinhas desse tamanho assim, que tem no Tenda, que eu vou comprar pra fazer um vídeo também. Piabinha que ela quer comer fritinha, tomar cerveja. É, já vem sequinha. Ah, você vai fazer do jeito que você fazia lá na Bahia? Lá na Bahia, é. Ah, que bom, Alexandre, tá lembrando de mim agora, hein? Tá lembrando da Bahia. Não, mas ela só queria fazer receita da TV. Aí vamos tentar fazer o... É porque eu tô sem TV. Aí só tendo que lembrar da Bahia, né? Posso tentar fazer um, Alê? Ah, pode. Pra ver se eu consegui aprender. É. Nossa, é o povo bom. Vai falar, Adriana sempre ficava olhando, agora vai começar a trabalhar. Ajudar. Ah, isso é muito bom. O povo também adora ela.
O Alexandre, vem se deixar esses negócios, que acontece? Não, não é bom. É perigoso na garganta. É perigoso, é. Perigoso só de engasgar. Tem lugar que já vende assim, tirado. Quando eles vendem na bandeja, normalmente já tem. Já é tirado, né? Já é tirado. Eu podia pedir pro homem fazer isso pra mim, né? Mas eu não pedi. Não, mas é bom que você, a gente vai estar ensinando o povo a tirar. Muito bem, Alexandre. Você tirou a palavra da minha boca. Aí as pessoas aprendem. Se viesse tudo prontinho, não aprendia, né? Então, tem que aprender, fazer tudo. Tem que aprender. Vai que chega uma hora que não tem quem tire. Os homens vão estar ocupados, não vai ter muito tempo para tirar e vai cobrar mais caro. Ah, sempre é bom aprender tudo, não, né? Não é verdade? É. A gente ser independente. Então, olha aqui, ó. Isso aqui, ó. Tira aqui esse o resto aqui, ó. Você acredita que eu acho que eu nunca limpei uma sardinha? É, aquilo lá, agora eu lembrei. Aqueles pequenininhos que a gente fez lá na Bahia, eram umas piabinhas, as piabas. Piaba. É, aí o que que eu fazia? A gente às vezes ia pescar, e como as meninas, eu não tinha muita paciência de limpar, eu colocava as meninas pra ir limpando. Piaba é água doce. É, é. A cara que falou é lambarizinho. Será que então, eu ia perguntar se não tinha lambari, mandi... Mandi tinha. Que é aquele do espinho, né? É, do aquele da cabeça feia. Da cabeça feia. É. Então, mas o que mais tinha era o tilápia mesmo. Era tilápia. É. Que piaba é de água doce, né? Todos os peixes que ela tá falando é de água doce. É de água doce, né? Ela morava no interior? É. Eu sei por causa da música. Lá a gente comprava de um homem que vinha de lá do... Ai, agora eu esqueci o nome. E aí ele trazia, e a gente às vezes, como a gente não tinha geladeira, a gente colocava no sol pra secar, pra comer sequinho a semana tilápia? Toda. Ele anunciava com alto-falante, não? Não, ele já vinha entregar certinho pra gente. Ele vinha de a pé? Ele vinha de jegue. De jegue? Tilápia? Ele trazia tilápia de jegue. Jegue delivery. É. Que máximo. Porque ele não tinha... Ele carregava no quê? Naqueles caçoar? No caçoar. No caçoar. É. Ah, que legal. Entendeu? Nossa, mas era muito gostoso. É muito gostoso comer a tilápia frita. Ah, é famoso esse negócio de comer tilápia, né? É. Eu adoro. Acho que é um peixe que cresce rápido. Aqui tem um, no parque da cidade, tem cada um enorme, né? Mas eles não deixam a gente pescar. É tilápia mesmo? É, tilápia mesmo. Ali daquele lado que fica as capivaras. Sei. Já comeu capivara também, Alexandre? Eu já. Já. Tem que saber fazer, né? Ô, Alexandrina, quando foi a primeira vez que você conheceu o sardinha? Foi aqui em São José dos Campos? Foi aqui em São José dos Campos. Na casa de alguma patroa? Na casa da dona Vera mesmo, da minha patroa. Ela pediu pra você fazer? Ela pediu pra mim fazer. E ela ensinou como era ou não? Ela ensinou. Ela ensinou a limpar? Ensinou desse jeito aí que você tá falando? Desse jeito, então ela que te ensinou a limpar. É. E aí, amor, você como tá conseguindo? Então, já tô no terceiro. É, beleza. Olha lá. Tá vendo? Tá. Mas sempre... é que se a gente for perfeccionista, a gente não para mais, né? Porque tem... É. Gente, tem espinho pra caramba. Tem muito espinho, ué. Alexandre, você aceita ajudante aí nos próximos vídeos, não? A Adriana tá me ajudando. Então, é isso que eu tô falando. Eu tô propondo ela como não, ajudante. Não, ela tá de uma história. É. Ela tá aqui porque ela tá querendo aprender. Ela tá aprendendo a tirar espinha também. Ah, tá. Entendeu? Acho que ela não vai querer cortar cebola, alho, essas coisas não, né? Por que não? Mas eu corto em casa todo dia. É? Mas então sim, então. Não vem com esse papinho, não. Quanto você tá pagando, Alexandrina, pra ajudar? Eu não tô pagando com madame, não. Não é a primeira dama, né? Não. Não é a primeira dama, eu pensei que você era a primeira dama da colmeia. Você ainda não tá me dando vida de madame, não, meu bem. Com essa bola, não. Não, mas rainha tem que trabalhar, tem que botar ovo todo dia no comércio, sabia? A rainha bota uns 1000 ovos por dia. Então é exatamente isso que eu faço. Mas todo você dia. Não tá pondo ovo ainda. Não põe ovo, mas lavo roupa, pego num lelê ali que. É melhor que ovo, Alexandre. Passa a roupinha dele que depois ele veste tudo avesso. E aparece nos filmes e o povo. Por que você bota camisa no avesso? É pra dar você sorte? Tá pelo... Essa tá... aqui acho que não tá, né? Não, essa daí. A gente aprendeu com a dona Cida que a blusa do avesso protege.
de mal olhado. Sério? Ela falou que as mães colocavam nas crianças lá na roça pra proteger as crianças de mal olhado. Mesmo que a de cima tivesse certinho, botava uma camiseta embaixo do avesso. Nossa. Que era pra proteger as crianças. Aí eu colocava alfazema. Eu acho que pra proteger? Pra proteger de mal olhado. Nossa, ah, é? Sempre minha mãe eu coloquei. Minha mãe só usava perfume de alfazema. Sempre eu coloquei, até o sabonete era tudo de alfazema. É que eu comprava. Mas isso é o quê? Seus pais que te ensinaram aquelas coisas de... A dona Sinhá. Isso tem cara de dona Sinhá, é. A dona Sinhá, porque ela tinha mania de tudo alfazema ela é mais chique. Alfazema. Mas ela falava que era pra proteger? Ela eu falava? Acho que ela fica cheirosa. Não, ela falava que era pra proteger. Sabe por quê? Porque todo tempo, assim, né? No tempo da Iemanjá, ela levava tudo de alfazema pra levar lá pra Iemanjá. Ah! Ela colocava dentro do mar, mandava eu colocar lá dentro do mar. É, dona Sinhá gostava de mandava, ela não entrava no mar? Não, ela mandava eu ir lá colocar. Ela ia lá pertinho de mim, me ensinar como era que colocava. Por que será que ela não gostava de entrar no mar? Põe num barquinho? É, não, ela colocava assim na beira da água, que ela ia levando. E a onda levava. Que era pra água e carregando. Uhum. Mas diz que hoje em dia nem pode mais fazer. A minha mãe só usava alfazema. Mas e eu nas crianças só usava alfazema. Era, olha pra isso, olha. Olha só. Olha. Isso aí não dá um pirãozinho? Parece com aquele pior de cobra. Parece pior de cobra, não parece é? Mesmo, é. Não, isso aqui não dá nada, não. Não, é pior, não dá nada. Se tivesse gato, gato come. Aqui, ah, mas joga aí que os gatos vão comer, ué. Não, mas tem gato que tem. Opa! Aqui tem, mas eu não quero perder, não, pra eles não virem pra cá. Daqui a pouco eles vão vir aí com esse cheiro, né? É. Ah, agora eu podia filmar daqui, eu não sei o que eu tô fazendo aqui. Olha lá, olha. Olha, por que você tá aí torcido, Chico? Aí, ó. Tá vendo, né? Que não sou eu que sou. Nossa, pronto. Foi bom esse negócio aqui. Gente, cada carinho que eu faço nele, eu acho mais espinho. Mais espinho, é. Olha. Vixe, olha aqui. Gente, é uma fartura. É. E agora, Alexandrina? Vai colher a folha da bananeira? A gente vai lavar ele. Eu vou passar uma água nela. Passar uma água. É, pra tirar o resto da barrigada que tem aqui. É, porque... Ainda tem um resto de barrigada aqui. Tudo tem que lavar, né? Tudo. Gente, ensina as crianças, chama as crianças que eles vão se divertir tirando essas coisas. É. E conta a história junto, né? E conta a história junto. Olha aqui, ó, tá vendo? Ó? É muito bom fazer isso. Eu já vou tirar aí, só pra tirar isso aqui. É. E a sardinha tem escama também, o homem já tirou lá na feira? O homem já tirou. Eles... De fora, né? É, fora. Eu não vi. É. Então eu vou passar a mão aqui pra ver. Mas ele já tirou, ó, tá vendo? É. É. Ainda aparece um ou outro negocinho quando a gente tá limpando. É. Tá vendo como é que ela fica, ó? Tem um lugar que eles já vendem assim, tirado. É, tudo desse jeito, filézinho, né? Aham, na bandeja. Aquelas bandejinhas de isopor. Ah, mas é congelado, essas coisas. Não é tão bom quando é fresquinho, é melhor, não, né? É. Ok, você vai usar o que de tempero, Alexandrina? Só alho e sal. Uhum. E o... não pode ser muito, é porque o arroz já vai ter... Já vai estar temperado. Já vai ter temperado. É alho e sal e um pouco de tempero, tempero baiano. Baiano. Aí você vai passar tudo agora e deixar pegando. É, e deixar pegando. Aqui, ó. Aqui eu vou pôr um pouquinho. Ah, você já misturou todo mundo. É. Aqui. Agora aqui, eu vou passando nelas aqui. Ó. É. Você passa só do lado de dentro? Não, não dos dois lados. É, mas tipo assim, ó. Só na primeira. Agora eu passo só do lado de dentro, porque eu vou pôr numa aqui em cima da outra. Ah, é. Ah, daí uma pega da outra. É, né? Uma pega da outra. Olha só. A sardinha, se você quiser comprar ela, fazer isso aqui, e aí você pega um plástico e vai montando a filinha delas assim, vai enrolando elas e guarda no congelador, depois quando você quiser, já tá tudo limpinha. É uma boa, né? É. Mas com comida congelada é diferente da fresca, né, Alexandre? Não é? É. É. Mas às vezes eu faço. Se eu compro muito e tem eu e só, pouca gente. Aí eu faço isso. Quando sobra, é. Né? Porque às vezes aproveita o preço, né? É, também. E não é assim, como eu moro aqui na roça, né? Não é sempre que tem. Não é sempre que passa aqui. E até lá no satélite mesmo eu fazia isso, porque não era todo dia que eu tava com dinheiro. Aí eu comprava muita e fazia isso aí. E muita gente faz isso, tem uma promoção, né? É. A gente compra e congela. Não precisa passar muito sal, não.
Daí ela me ensinou a fazer isso também, porque ela comprava lá em Caraguá e trazia aqui para São José. Ah, ela comprava de monte. De monte, porque lá é mais barato. Aí ela enrolava num plástico ou botava num saco? Enrolava. Pega um plástico assim e vai fazendo ela, vai pondo assim separado? E vai fazendo as camadas. É. Camada tá separada por plástico. Aham, uhum, tá separada por plástico. Aí quando ela queria tirar, ela fazia. Aí dava pra tirar um por um. Aham, dava pra fazer aqueles montinhos. Ela tirava dois, três montinhos e fritava. Ah, legal. Entendeu? É, porque senão ficava uma bolona, né? É. Olha só, aprendendo a congelar com o Alexandrino. É. Curso de congelamento rápido. Então, olha. Agora aqui, ó, já tá temperada. Ok. Entendeu? Próximo passo? O próximo passo. Vamos na floresta. Agora a gente vai. Pode ser. Cortar as coisas e tirar a folha de banana. Mas, Alexandrina, a sua casa tá tão mais leve, tão mais bonita. Tá muito leve. Cada vez que eu venho, tá melhor. Muito. E vai ficar melhor, se Deus quiser. Você já tem a tinta pra pintar, não? Não. Que tinta que vai ser? É uma tinta que... No... É latex? É uma que possa lavar. Então deve ser latex. É latex. Eu vou colocar essa daí. Mesmo que seja mais cara, mas vai, ele fica um tempão e pode lavar. Uhum. Entendeu? Melhor coisa, né? É. Porque eu não quero azulejo, nada, não, porque não é. É. Não combina com você? Não combina e eu não tenho. Pra lavar azulejo, não, mas não. E a tinta a gente só passa uma buchinha. Azulejo só aqui. E a casa de rosa, não é casa de cidade. Nossa, pimentão laranja. Pimentão laranja. Vamos ver se tem sabor de laranja também. É, pode ser que tenha também, não sabe, né? Ficou lindo. Pimentão, sabor de laranja. Depois que inventaram melancia quadrada pra caber melhor na geladeira. É mesmo, cara? Inventaram, o japonês. Eles fazem uma melancia quadrada pra caber melhor na geladeira. Sério? É. Menina. Eu não sei se ela cresce dentro de uma forma, não sei como é. Vai ser em florzinha assim? É. Que legal, fica até mais bonito, né? Pimentão com laranja. Olha, que lindo esse pimentão. Experimenta aí pra ver se não tem gosto de alguma fruta. Deixa eu ver. Mamão. Tangerina. Pimentão. Pimentão mesmo. Pimentão, mas tá com gosto mesmo de uma tangerina mesmo. Tá? Ah, tá brincando. Peraí, então eu quero experimentar também. Experimenta, Diana. Eu não quero não. Não quer não? Porque eu não gosto. Não tá um gosto de tangerina? Tem um gosto de fruta mesmo. Tem. O japonês inventou isso. Ai, também quer. Dá um pedacinho. Eu quero provar também. Não é possível, fala, gente. Tem gosto de uma tangerina sem doce. Vocês estão de onda. Não, é. Gosto de fruta. Aí. O primeiro gosto é de pimentão, depois vira fruta. Uhum. Tá vendo? Não tem um gosto. É, tem uma mistura de pimentão. Ele é um pimentão muito fraquinho. Muito fraquinho. É fraco, é. Tem nem gosto de pimentão. A hora dá pôr a salada de fruta. Pode. É, dá pra pôr na sala de fruta, gente. Menina, eu vou tirar essa semente aqui. E planta. Que eu vou plantar esse aqui. Esse aí é diferente mesmo, não deve ser igual aqueles outros. Não deve, pera aí que eu vou aproveitar também. Porque... Esse aí vai na salada de fruta que ninguém diz que não ninguém... é fruta. Ninguém... É. Não diz não. Cebola em rodela também. É. Essa faca tá meio esquisita ou é a cozinheira? Não, é a faca. Tá cortando torto. Eu não vou pôr a desculpa na cozinha. Na faca. Claro, né, gente? É claro que não é a cozinha. A faca, essa cega dessa faca. Pensa que eu sou boba, é? Quando eu era pequena, que a dona assim, às vezes ia brigar comigo, eu tinha uma desculpa pra dar. Daí ela falava assim, sempre ela tem uma desculpa pra dar. Você é rápida na desculpa, né, Alexandre? Não é eu, é a cozinha, é a faca. Ai, meu Deus. Aqui eu vou deixar aqui mesmo. Ok. Aqui eu vou pôr a salsinha. Salsinha? Ah, ainda tem abobrinha. Ah, é. Oh, na feira tinha salsinha cortada, eu falei assim, ah, não. Acho não. Que não vale a pena, né? Não. Ok. A abobrinha tá certa? Era essa aí a mesmo? A abobrinha tá certa, é. Você falou abobrinha japonesa, eu não sei. Essa daqui não é japonesa? Pra mim essa aí é italiana. Ah, é? É italiana. Eu nem sei se tem abobrinha japonesa. Não, tem italiana e brasileira, não tem? É. É uma mais durinha, Chico. Não, a japonesa, mas é abóbora, aquela vermelha por dentro, né? É. Ninguém come assim. Não, abobrinha é essa verde. É. Ah.
Então, abobrinha e rodelas. É, tudo em rodela. Essa pra mim é italiana. Você vai assar onde isso aí, Alexandrina? No forno. No forno normal? No forno normal, porque eu não tenho forno na lenha. Mas se tiver forno na lenha, assa no forno na lenha. Uhum. Mas como a Alexandrina não tem... Esse é coentro ou é salsinha. Salsinha? Ela pediu salsinha. É, pela receita. A Alexandrina não usa mais coentro. Não acredito. Eu uso. Ah, eu adoro coentro. Faz tempo que eu não vejo ela usar coentro. Não sei por quê. Acho que é porque não tem no seu jardim, tem, né? É, eu plantei salsinha ali e tá nascendo. Mas porque eu plantei ali, mas a terra tá muito fraca. A gente vai ir lá em Taubaté buscar esterco. Não acredito, mas aqui perto vocês acham, Alexandre? É, claro. Lógico, tem gado aqui nesse até Taubaté. Tipo assim, no lugar que a gente viu, não tem como a gente vir com carro. É meio perigoso pra encostar o carro assim, sabe? E também a gente não conhece. Vai que o homem... Não, mas vai lá e pede. Não, tipo assim, que vai que a gente esteja encostando o carro lá e ele... Só de cortar já. Alexandrina, você tá famosa. Agora todo mundo te conhece. Capaz que você pedir, eles virem entregar as bostas que eles têm aqui. Esterco delivery. Ô, Alexandrina, dá pra pegar as folhas, daí é só montar e botar no forno? É, só montar e pôr no forno. Opa, tem que amarrar. Ah, tem que amarrar. Você viu que eu trouxe? O arroz já tá... Tá bom aquele barbante que eu trouxe? Tá, tá ótimo. O arroz, tem arroz pronto ali já. Ah, você vai fazer com arroz pronto já? É, com arroz pronto. Você amarra uma por uma? Não, ela é grande assim. Ah é um negocinho inteiro. É um negócio inteiro. É. Daí a gente, todo mundo pega com a mão e come ali. Esse. E daí, quando desenrolar a folha da banana, ela vai estar lá dentro, cozinhadinha. E a comida comunitária? É, pode todo mundo fazer seu prato. Não, eu pensei que cada um, todo mundo já põe a mão lá, gente, e come. Gente, eu vou comer, eu vou existir. Esse aqui eu vou plantar. Eu já sabia. Ô, Alexandrina, você com tanta terra, você tá plantando cebolinha em vaso ali, eu vi? Ah, é porque... Fica mais perto quando tá chovendo, mais perto, né? E aqui tem uma abençoada de uma formiga que come as coisas. Que come cebolinha? Come. Não acredito. E as minhas rosas ali, elas castigaram nas minhas rosas. Eu tô brava que faz, amor? Com a formiga. Eu vou... Miolo de pão com vinagre. É. Sério? Pão branco, você bota em miolo eu, de pão. Eu lembro que a dona Cia mandava eu colocar, enrolar algodão no pé delas. Ah, pra elas conseguir subir, né? Pra elas não conseguir subir. Mas você pode colocar folha de mas também não foi só formiga. Eu achei também umas lagartas grandonas ali. Mas na cebolinha não, né? Não, na... Eu acho na que elas estavam andando no chão. Devia ser também que elas ajudaram as formigas. Elas trabalham junto. Com certeza. Devia ser que elas ajudaram. Eu tô imaginando, gente. Elas dando pezinho pra formiga. Dando pezinho. Sobe aqui, o pesadelo da Alexandrina é isso. As lagartas se aliando nas formigas pra acabar com o jardim. Ah, aqui tá a salsinha e a cebolinha, tá vendo? Bom. Ai, que delícia. Muito bonito. Eu vou pôr tudo aqui assim pra vocês. Ô, Alexandrina, depois pra untar tudo isso aí, você vai botar o quê? Eu vou pôr... Azeite de oliva? Não, é o leite de coco. Ah, é? Não vai óleo nisso? Não vai óleo, não. Ah, vai só o leite de coco. E é só aquele pouquinho ali, olha que beleza. É que... É, eu não falou quanto era, eu devia ter comprado. Não, aquele ali dá. Já dá? Dá. É que a cebola... Olha como é que a letra tá ficando, ó. Deixa aqui a cebolinha aqui no coco. Isso é porque ela tá vendo muito na televisão. Esses dias... Olha aqui, tem outro aqui. Eu não assisti esses dias a televisão. Não tô assistindo televisão. Caiu uma aí, aqui atrás. Mas você assistia, você aprendeu. Como... Então, mas eu já assisti muito. Esses dias que não tem televisão aqui. Você não tá se sentindo melhor sem televisão? Não, não. Oxi. Chama a Maria pra vir cozinhar na sua casa. Vocês não ficam, não dá uma conversa melhor com o Valdomiro, com a sua filha, com o seu genro? Ah, não. Eu quero a televisão, porque às vezes eu perco sono e não tem nada pra assistir. É. E o Valdomiro tá lá com o Tânia. Ah, conversa com o Zulu. Deixa eu ver aqui o arroz. Fala, Valdomiro. Você como que ela fala assim? Ah, eu prefiro a televisão. O Valdomiro, quando tu fazendo coisa, só fala besteira. Não, e ele só dorme, só ronca. Não, mas você... Ai, meu Deus. Não, mas agora ele falou uma coisa importante. O que você conversa com o Valdomiro quando você conversa com ele, Alexandrina? Sei lá, eu nem tenho tempo de conversar com o Valdomiro. Não, senhora. Não, não, não. Amor, conversa coisa particular. Não, não, mas... É coisa íntima. Não, você ele quer saber. Não foi disso que eu perguntei, gente. Ah, mas é disso que eles conversam. Geralmente a mulher fala assim,
Bem, você não quer mudar a geladeira de lugar porque ali não tá bem? Ah, eu ponho aí pra fazer serviço aí de noite. É nada, porque a sua mulher muda sozinha as coisas. A sua mulher não pede. Não, mas eu estou falando das pessoas normais. As normais, gente. Pera aí. Ai, ai, Chico, vou te falar. Não, mas... acho que eles ficam sonhando. Ai, vamos fazer isso na casa. Não, eu, agora eu fico assim, olhando, meditando assim, a minha vida. Eu digo assim, gente, eu não acredito. Peguei a Alexandrina falando sozinha. É, o que, que ela tava falando? Conta aí, denuncia aí, vai. Ela tava com o Zulu perto dela, assim, daí ela sentou ali e ficou falando assim, olha, até agora eu não acredito, Zulu, que eu tô nesse pedaço de chão. Ela não tava falando aí, sozinha. Aí, Valdomiro, fala tudo. Fala tudo. Sozinho, não, senhor. Não, senhor. Tô enganado? Claro que tá enganado. Como assim? Com o meu cachorro. Lógico, não é falar sozinho, tá falando com o cachorro, aí, ele entende. Ah, sim, tá falando com o cachorro, é. Aí eu peguei e falei assim, quem é isso? O que você falou? O que você tá falando aí? Outro dia... Ela falou assim, não tô falando nada, rapaz, você tá besta, ficou louco, rapaz. Outro dia eu tava ali mesmo. Eu sentei ali sozinha e fiquei meditando ali. Mas não tinha o Zulu pra conversar? Tinha o Zulu, mas eu tava... Eu achei que eu ainda tava sonhando. Que eu olhava pra um lado e via verde. Olhava pro lado e essas montanhas, assim. Eu digo assim, gente... E comecei a agradecer a Deus, eu sozinha e o Zulu ali. Resumindo, ela tava montando castelo. Ah, mas resumindo. Que castelo gostoso, tinha, né? Tinha o Zulu e tinha Deus, e né? E tinha Deus, era. Era. Não tem um santo que carregue um cachorrinho? Não tem? Tem, eu não tem. Sei. Tem um santo que carrega um cachorrinho. Aí, pessoal do canal. Eu sei que São Francisco tá sempre com um monte de animais. Mas tem o São... Eu não sei. Gente, do cachorro, que o cachorro foi levar um pão pra ele. Quem carrega cachorro é o louco do tarô. Não, gente, como é que eu vou? O louco do tarô, olha só. É verdade. É. Mas eu não sei de santo que anda com cachorro. Vamos ver se alguém fala tem, nos comentários. Tem, eu acho que tem. A minha prima mandou rezar pra esse santo. Quando a gatinha sumiu. É São... Não, tem um santo, porque agora tem o dia desse santo que leva os animais pra missa. Tem, tem. Que leva os animais pra missa? Tem um dia que tem a missa do dia dos animais. Agora e é esse tem. Santo? E aí, acho que é esse santo. Eu não acho conheço, que os animais não. Deve ser São Francisco. Eu acho que mas é. Mas esse é do cachorro, porque é, quando ele tava passando fome uma época, vamos lá, o cachorro foi levar pão pra ele. Ah, tá. E aí ficou ele o padroeiro dos cachorros. É. Então isso ainda já faz 10 minutos que tá soltando essa voz aí. Ah, tava bem presa, soltou bem soltinho. É, pra ficar bem solto. Que eu tá vou espalhar ainda. Ele. Já tá bom. Será que é São Lázaro? Eu acho que é esse mesmo, São né? Lázaro, será que é? Ah, se não for, gente, dá um toque pra gente. É, porque a gente quer saber. Eu vou perguntar pra minha prima, mas eu acho que é. Eu acho que é. Vamos ele lá tirar a folha de chá, ali, né? Vamos tirar a folha, não vai pedir pro Valdomiro ou você vai tirar? Não, eu acho que eu mesmo tiro. É baixinho, né? É, eu tenho que ir lá na Casa Velha pra Casa Velha? Zulu. Vamos lá, Zulu. Coleira nova. Olha como ele tá alegre. Que lindo. Olha, parece outro cachorro, linda, gente. Linda de coleira, Zulu. Parece outro cachorro. Olha que chique. Vamos lá, vamos lá. Mas Alexandrina, você consegue andar aí? Mal, onde vai? Tirar a folha de banana. Ah, eu pensei que era por cima. Não. Deixa eu passar na sua frente. Eu acho que... Se eu não conseguir, você tira, né? Eu tiro e você filma. É, isso que eu vou fazer. Você filma eu? Filmo. É porque eu queria uma assim, ó, é bem bonita. Ah, então acho que pode eu que vou tirar, é. Vai. Será que tem nada a tirar essa do olho? Não. Ó, eu quero essa daqui. Essa aí? Essa. Tá vendo? Essa aqui tá mais nova, né? É. Tem nada a tirar essa daqui? Acho que não. Não tem, não. Só essa folha dá? Então, eu vou ver. Olha que folha linda. Essa tá bonita, né? Essa tá, olha. Olha. Eu tô achando que essa daqui só dá. Dá um tchau pros seus fãs, Alexandrina. Oi, gente. Olha o tamanho da folha da banana da nossa chácara. Olha. Tchau, gente. O moço ligou pra mim e falou assim, Alexandrina, manda um beijo pra mim daqueles que você faz. Só que você não lembra o nome. Né? Não, eu não lembro o nome de ninguém. Se você começar, todo mundo vai querer agora. Não é? Aqui, Alexandrina, é isso que eu falei, ó. Você tá plantando aqui, né? Então, eu plantei aí.
Pra ficar mais fácil de pegar com você. E a salsinha, ó, já tá nascendo. Ah, tá, aquele que tá nascendo é salsinha. É salsinha, é. Ah, legal. Pra ficar mais fácil, e essa terra eu trouxe de lá da casa velha. Então é boa. Essa terra é boa. Legal. E a daqui, olha. Que mais? Ela é um pouco assim apilada, tá vendo? Eu sei, a terra aqui é meio apilada. É, a terra é apilada, tipo um barro. Isso aqui é amendoim de verdade ou é a grama? Isso aqui é amendoim de verdade. É? É. Você plantou mais alguma coisa aqui? Não, né? Não. Nada. Eu plantei só a cebolinha que não vai, ó. Também tava chovendo muito. Agora eu vou lavar isso aqui, peraí. Nossa, aqui também limpou, né? Porque tinha um limpa, monte de tinha coisa. Um monte de tranqueira aqui. Cacareco. Olha, meu, dá pra ver o quartinho ali, é, ó. É que eles revocaram até aqui, porque aqui vai ser o banheiro, ó. Ah, o banheiro vai aumentar? Vem até aqui. Vem aqui. Aqui, ó. E vai abrir uma porta no quarto. Nossa, lá vai abrir um quarto. Ah, a porta. Bom. Apesar de estar chovendo 40 dias, a Alexandrina ainda vai lavar a folha da banana, né? Lavar a folha da banana, né? Que ela não confia na água do céu. Não, eu confio. Olha como o Zulu tá feliz, gente. É porque ele tá curtindo, tá sentindo elegante. É porque ela... Linda, né? Linda essa folha de banana, meu. Se precisar, você fala, né? Eu corto mais uma lá, viu? Ah, tá. Mas deixa eu pôr ela aqui. Bem, ah, vai ser em cima? Eu vou tirar a metade do talo para ela poder dobrar. Ah, você vai tirar metade do talo para poder dobrar. É. Tá certo. Alexandrina, suas facas hoje tá meio mais ou menos, né? É. Tá tudo mastigando. Tá tudo mastigando. É que eu quero que ela venha para ela não abrir a folha. Então ela vai dar. Ah, é assim? É. Ah, eu pensava que era diferente. Não. Você vai enrolar mesmo. É. Olha, Alexandrina, agora eu aprendi mais uma, viu? Esse truque eu não conhecia. Eu que sou sabidão, vocês dizem. Metido, né, sabidão? Metido? Palpiteiro. Reconheço que aprendi mais. Essa eu gostei, Alexandrina. Tá vendo? Cadê o arroz? Primeiro arroz? É. Deixa eu tirar aqui. Eu vou cortar ela aqui. Você lavou tanto a folha do bananeiro, mas tinha passado um pano na mesa? Eu tinha. Ah, bom. Claro, né? Não sei. Perguntar não ofende. Não. Também não. Vamos ver. Da bananeira, ó, gente. É da bananeira. Mas não é mata isso. Fio de cabelo, não. Tem gente que come isso aí pra verme. É. Não é? É. Calo de bananeira? É. Aham. A dona Cida falou que as galinhas dela adoram isso e é bom pra verme. É, diz que é. Você já ouviu falar isso também? Eu dava pra verme a semente de mamão. Semente de mamão também. E a pulga de batata. A farinha da pulga de batata. O que é isso? Pulga de batata? É. É que na Bahia dá uma batata assim. Que... Debaixo da terra, uma debaixo grandona? É, uhum. Grandona que dá do tamanho de uma melancia, assim, maior até? Depois eu vou mostrar. Ali tem um remédio que eu dava para as crianças que chama enxerto de passarinho. Você já viu? Enxerto de passarinho? Enxerto de passarinho. Ah, não conheço. E essa semana ali. E é para quê ali? Para garganta inflamada. Não conheço. Para as crianças. E quando tá com ferida na boca, você faz aquele melzinho. E a mesma planta que e você... E a mesma planta. Uau. Pra áfita, então, essas coisas, que legal. Aham, pra áfita. O arroz legal. Tá pouco, mas eu vou fazer mais arroz. Você vai fazer mais arroz? Estou. Ah, faz por fora, né? Pra gente comer separado. Por fora. Thank you.
peixe, né? Tô começando a ficar com vontade de comer isso. Então já tem. Agora é só assim. Deixa eu tirar aqui. Gente, não acaba de colocar coisa aí. Agora eu quero ver fechar isso aí. Isso é a bananeira. Ale, quem não tem acesso à folha de bananeira, faz com alumínio? Pode ser ou não? Pode fazer com alumínio, mas ele disse que o certo mesmo é a folha de bananeira. Perguntinha básica, Alexandrina. Como é que eu sei quando tá pronto? Quando assada, aí a gente tira a folha da banana, vai estar assada, cozida lá dentro. E aí a gente abre pra ver se já tá pronto. Quando que eu sei? Mas normalmente ele já vai estar pronto. Então só abrir e a gente vê. Mas ela fica preta? Como que ela vai ficar? Ela vai ficar assada, a folha da banana. Mas assada assim, ela fica preta? Eu acho que ela vai ficar marrom. Marrom. Marrom, é. Porque quando é no fogão a lenha, ele diz que fica assada mesmo. Nesse daqui, ele disse que nunca tinha colocado, mas era pra eu colocar nesse e daqui. E ele não falou mais ou menos tempo? Não falou. Até é o tempo que precisar. É o tempo que precisar. Mas como o arroz já vai estar cozido, as outras coisas elas vão assar rápido. Eu acho que uns 45 minutos eu aí acho tá que bom sim. Também. É porque a sardinha vai cozinhar ali dentro. E a sardinha... Cozinha rápido. Cozinha rápido, é. É mais pra juntar o sabor. É, mais pra juntar o sabor. E aí eu vou fazer mais... Vou limpar aqui e vou fazer mais arroz. Tá bom. Você vai fazer agora o arroz? Vou. Tá, mas então, depois que você botar o arroz aqui, eu quero ir lá no meio do seu jardim pra você mostrar aquela planta. Ah, então vamos lá agora? Vamos lá. Vamos por aqui? Eu vou usar seu banheiro, Ale. Pode ir, meu bem, ouça. Deixa eu varrer aqui que tem um cocô aqui do Zulu. Eu sei. O enxerto da terra. Vamos lá. Enxerto de passarinho, o nome. Enxerto de passarinho? É, enxerto de passarinho. Vocês já plantaram alguma coisa aqui, não? Não, o Valdomiro, a gente vai... Ele plantou... Acho que cana. Ah, cana eu já vi, é. E plantou... Não sei o que foi que ele estava plantando aqui. Essa a primeira coisa que eu tinha plantado não era cana, não. É, ele plantou cana. Eu já teria plantado feijão aqui. Não é? Eu fui para plantar o feijão, mas estava chovendo muito. O moço falou assim, não dá para plantar, não planta feijão agora porque vai sair bichado. Olha aqui, Chico, ó. Isso aqui, ó. Ah, é aquilo. É isso aqui, ó. A gente... Ela nasce na coisa. Mas isso aqui se chama enxerto de passarinho. Diz que os passarinhos fazem o cocô e vai nascendo aqui, ó. Entendi. Entendeu? Isso aqui. E isso aí usava para verme? Usava, não. Para quando o bebê recém-nascido tava até uns 3 anos, pode dar. É, e pra gente também, quando fere a boca, não tem aquele negócio que dá sapinho na boca? Sim, sapinho. É, daí a gente fazia o lambedor com isso aqui, ó, e colocava na boca. É, passava aquele melzinho assim, tá. Que cura toda a ferida. Entendi. E pra garganta também. Uhum. É, isso aqui, ó, é enxerto de passarinho. Pra garganta, tipo, quando tá com tosse, assim? Quando tá com inflamada. Ah, inflamada. Inflamada. É, aqui não dá pra tirar, né? Você quer que tire um? É, eu queria. Fica filmando aí que eu tiro. Tá filmando. Tá filmando, Alexandre? Tô filmando. Ah, eu esqueci de perguntar hoje. Aqui, eu tô subindo. Ah, é? Gente! Ui, o macaco subindo na árvore. Gente! Ah, tirou! Ah,
Gente, o Chico, como é bom ser magrinho, olha. Olha aqui, olha. Vou pegar o enxerto de passarinho. Isso mesmo, menino. Eu vi essa semana, olha. Que lindo. Vou mostrar direitinho para as pessoas aqui, verem. Aqui, ó, é enxerto vamos de passarinho. Vamos ficar no sol aqui, que as pessoas veem melhor. Aí, aí, aí. Enxerto de passarinho, isso aqui, ó, gente. Na Bahia, o pessoal da Bahia usa muito isso aqui. Uhum. É, lá na Bahia. Pode usar aqui também, ó, que é lindo e é um santo remédio para criança. Sabe como chama aqui? Erva de passarinho. Não, lá chama enxerto. Lá enxerto, né? É, enxerto de passarinho. Porque vocês acham que é a bosta do passarinho que... É, porque como ela nasce na outra folha, aí chama enxerto de passarinho por isso, ó, porque ela nasce no galho da outra planta. Sim. Entendeu? O passarinho que enxertou, né? E o passarinho que chegou lá enxertou. Tá certo. Olha... Isso aqui mesmo. Você sabe que quando o Benjamin nasceu, eu procurei... Você procurou isso aí? Eu procurei isso aqui lá no satélite, nas árvores de lá, mas lá não achou. Tinha. Não. É porque isso aí só dá em árvore que tá largada, né? Quando a pessoa deixa... Ah, tá. E quando a pessoa cuida, não dá, né? Aham. E aí, tem mais alguma novidade aqui no seu jardim? Não, né? Não, aqui agora não. Só tem essa... Só tem esse vendaval que passou aqui. Aham. E aconteceu essas coisas. É. Não vou mostrar. Tem coisa. É, picão todo mundo já conhece. Picão conhece. É, picão conhece. Kioiô. Isso aqui que a gente chama de kioiô também conhece. O que, que é? Kioiô. Kioiô? Isso aqui. O qual? Ah, você chama de kioiô? É, a gente chama de kioiô. Nossa, eu não sabia não. Isso aqui é tipo de uma favaca, né? É tipo de uma favaca que a gente chama de kioiô. Vocês usavam pra que isso aí? Pra pôr na comida. E... Não foge não, Alexandrina. Pra pôr na comida e... pra pôr na comida e também quando tá com gripe. Eu lavei meu rosto com isso aí essa semana. Ah, é? Eu cozinhei e lavei o rosto. Que é pra tomar aquele... Sabe aquela fumacinha? Ah, é, sei. Daí, que tipo um inalador. Em vez tipo de usar, inalador, é. É, em vez de usar inalador, usa aí. Kioiô? Kioiô, a gente chama... Que legal, eu não conhecia esse nome, não. Kioiô. Agora eu tô vendo aqui que tem uns feijão de corda, né? É, mas esse feijão de corda... Que ele tem? Foi plantado no... Numa época ruim, numa será? Numa época ruim. Por isso que o moço falou assim, que eu fui com... Eu conversei com ele, que não era pra... Olha, tá vendo? Ele tá dando bichado. Não tô vendo o bicho aí, não, Alexandrina. Olha aqui, ó. Dentro. Ah, mas dá pra comer isso aí, Alexandrina, não dá? É, mas quando... Se você não quiser, você pode dar pra quem eu quero. Esse daqui dá, mas esse daqui, ó... Que tá seco. Que tá seco. Eu já vim aqui tirar porque eu queria comer, mas não deu pra comer, ó. Ele não vinga direito. Ah, tá. Tá vendo? A época não foi a época de plantar, ó. Tá certo. Tá vendo? Entendi. Por isso que o moço falou assim, que tem a época de plantar. Uhum. Se eu não me engano, o pai das meninas plantava na lua, quando tá aquela a lua escura, como é que chama? Lua nova. Lua nova, quando ela tá escura. É. É, porque diz que se plantar no claro acontece isso aí. Ah, entendeu? Tá. Tem a época de plantar. Entendi. Esse daqui foi fora de época. Ai, ai. Bom, agora vamos para os nossos comerciais, então, vamos, né? Para os nossos comerciais. Ô, gente, agora a gente vai para os comerciais. Vou perguntar para... A Alexandrina já tá vendo, já tá andando de caminho de vassoura. Eu vou perguntar para a nossa parte musical se o intervalo vai ter música ou não. Ah, tá. É, porque tinha uma programação aí, não sei. Tinha se... uma programação? Tinha. Hoje vai ser uma receita com música. Um enxerto de passarinho, pra quem não sabe. Você lembra disso aqui? Eu lembro. Você lembra, Ivana? A gente pegava lá pra dar pras crianças, né? Como é que... Você lembra como que fazia, Ivana, isso? Fazia o chá. Fazia um chá. E depois e passava na parte. Passava com algodão, então com um paninho. Quando no lábio tinha das crianças? No lábio ou na língua. Na língua. Não tinha algodão, aí passava no pano. No pano. É aqui, ó. Enxerto legal. De passarinho. Isso aqui é um santo remédio. É erva de passarinho, a gente chama aqui, né, Valdomiro? É. Chama de erva de passarinho, né? É. Aqui no estado de São Paulo, que lá pro lado da Redenção, que esse lugar lá, o passarinho que cagava isso aqui, enxertava pé de limão, pé de
Mais laranja, é, limão. É, mais na laranja. Aí esse na... tipo de fruta de... Isso aqui é de conde. Nós pegamos no conde ali. É, fruta do conde também. É. Então eles fazem. Que é. Passarinho era? Então, era chamado o famoso cagacebo. Ah, o cagacebo que passa de é, um pro outro. Ele é tipo desse tamanho. Eu sei assim. O cagacebo. É, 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 o cagacebo. Meio amarelinho, né? É. Na frente ele parece uma viuvinha, só que é menorzinho. Menor, é bem pequenininho, né? É. Ele que faz esse trabalho aí. Ah. É, obrigado, e, cagacebo. E isso aí, isso mata o pé de mata, se deixar, mata. Mata, ele enforca o pé de planta e mata. Ele mata, mas só que serve de remédio também. É, por isso que a gente tem que deixar lá. Tem que tirar antes que aconteça. É um santo remédio. É, tem que tirar antes de mata. Você vai usar, Alexandre? Você pegou só pra mostrar? Pra... Não, eu peguei só pra mostrar. Pra mostrar. Pra mostrar. Olha, gente, faz... É. Faça em casa quando você estiver com criancinha, que, tiver, que achar, né? Não é que todo lugar que acha, não. É, é, vai ter música nos comerciais ou nós vamos fazer? Você que sabe, amor. Quer tocar uma musiquinha no comercial? Deixa eu. Oh, meu gosto da tua. Ai, você vou pôr em português, minha avó cantava. É! Eu, nossa, você sabe que eu tava lembrando disso essa semana que eu cantava quando era criança? Eu cantava? Tem um tiro liro é, lá embaixo tem um tiro liro lá. Não acredito. Eu cantava quando era criança, aí eu tava lembrando essa semana. Eu fico assim, lembrando as coisas. Assim, é bonita, que se quer? Veste se bem, parece que tem uma pele morena. Minha avó cantava. É. Lá em cima tem um tiro liro liro, lá embaixo tem um tiro liro lá. Lá em cima tem um tiro liro liro, lá embaixo tem um tiro liro lá. Juntaram-se os dois na esquina, tocaram a concertina, tocaram o paletom. Juntaram-se os dois na esquina, tocaram a concertina, cantaram o saindó. Comadre, minha comadre, ai, eu gosto da tua pequena. Comadre, minha comadre, ai, eu gosto da tua pequena. É bonita, remexe bem, parece que tem uma senhora morena. Bonita, remexe-se bem, parece que tem uma bela morena. É bonita, remexe-se bem, parece que tem uma bela morena. A mãozinha aqui, ó. Lá em cima tem um tiro liro liro, lá embaixo tem um tiro liro lá. Lá em cima tem um tiro liro liro, lá embaixo tem um tiro liro lá. Juntaram-se os dois na esquina, tocaram a concertina, cantaram o saindó. Juntaram-se os dois na esquina, passaram a concertina e tocaram só o dó. Ah, calor. Ô, Domir, você não para mesmo, hein? Ah, não vou parar não, Chico. Então... Deixar as coisas, é só rolando, né? Não dá não. Eu falei pra Alexandrina, lá na cidade você não parava em casa. E aqui também, você não para em casa, né? Não para dentro de casa. Né? Contrário, tô dentro... Não para dentro de casa. É, eu tô dentro do pedaço de casa. É. Ô, Valdomiro, hoje faz exatamente um mês, né, que vocês mudaram para cá? Foi, Chico. Hoje é dia 12, né? Nem parece que faz uma vida já, não. Nossa. Parece? Que aconteceu um monte de coisa aqui. Aconteceu, cara. Um monte de coisa. Maravilha. Só maravilha também. Só maravilha. É. Só maravilha. Graças a Deus. Legal. Cada dia que passa, eu me sinto mais feliz aqui. É mesmo? É. Que legal, cara. Tem hora que eu bilisco eu mesmo. Eu falo, será possível que isso acontecendo? É, então você tá igual a Alexandrina também, né? Tô. Vivendo a cada momento da minha vida aqui. Muito bom. Legal. É gostoso. É maravilha. Só sossego, não tem ninguém para me encher o saco, não tem ninguém para me perturbar a cabeça. Eu, todo lugar que eu, onde eu olho tem serviço para me fazer, me ocupo muito a minha cabeça com o serviço. Legal. E é muito bom. E a coisa mais melhor que aconteceu para você aqui, de estar aqui... O que é? O sossego. É o sossego, né? É, muito sossego. Pode crer. Muita tranquilidade. E saber que isso aqui também, saber que isso aqui é... É seu, ninguém não, tira, não, né? Não tem ninguém assim falando assim, amanhã você vai ter que sair, eu vou estar da sua parte. Nossa. Igual aconteceu lá, né? É. Entendeu? Então isso aqui eu não tenho que dividir com ninguém, a não ser com os amigos que vêm passear aqui. Legal, que é muito importante. Falou a mesma coisa. É. Então aqui a gente só tem só para dividir. Mas o que é nosso, dividir com as pessoas. Aí é paz, bom. Amor, carinho, afeto, alegria, só isso. Legal. Né? E quem quiser vir dormir aqui um dia, igual a Lindalva. Lindalva teve aqui, né? Lindalva, né? De Manaus, veio, de Manaus, é. Ela teve aqui e ficou 6 dias com seis nós. 6 dias? É, ficou 6 dias com nós aqui, 6 ou 8, não sei. Ela foi embora ontem, né? Foi ontem. É. E ela ficou todo esse dia com a gente, nossa, mas
valeu a pena. Uma pessoa muito bacana. Legal. E... Lindalba, beijo, abraço pra você. Eu acho até que ela deve ter ajudado quando a Alexandrina ficou doente nesses dias. Ela ajudou a Alexandrina em tudo aqui. É. Ela se sentiu como se ela estivesse dentro da casa dela, isso que ficou mais importante. Legal. Não é aquela pessoa cheia de frescarine, sabe? Uhum. Eu não gosto dessas pessoas assim. Frescarine? É, frescarine é pessoa, não me toque, não me deixe. Você não sabe como é que é? Legal. Eu não gosto de pessoas assim. Bom, e ela, chique. A Alexandrina já convidou e você também, ó. Foi. Segure agora, né? É. Segure o tanto de gente que vai querer aqui, vir. Aqui é diz, coração de mãe. Aqui é igual avanço, sempre cabe mais um. Legal. Legal, Adamiro. Alô, Chico. Bom, Chico, já que eu termino aqui, aí tá bom pra não bater papo, viu? Não, eu quero ver você dançando lá hoje. Ô, porque, nossa. Quer ver eu dançando? Claro. Depois de um trampo desse aqui, você quer que eu dance, hein? Claro, não, mas então você mexe só os bracinhos, assim. Faz de conta? Faz de conta. Só pra fazer presença lá, meu. Tá bom, Chico. Tá, daqui a pouco eu vou lá. Já, ó, acho que daqui uns 20 minutos tá pronto o peixe. Ah, é? Eu tenho o tempo de terminar aqui. É, então vai dar certinho. Beleza. Alexandrina, já passou uma hora. Então vamos. Meu estômago falou que está pronto esse peixe, por favor. Pronto. Confirme. Vamos lá. Vamos lá. Os panos de prato que você ganhou da Dona Marilene e da Tereza Silva. Olha que bonito, ó. Isso me entrega mesmo. Entrega tudo, ó. Isso. Ai, gente. O visual dele é bem estranho daqui de cima. É melhor cortar, ó. É, peraí, deixa eu achar uma faca. Corta. Corta pra nós. Deixa eu desligar aqui. Pegar essa aí, fazer assim, vira uma farofa de folha de bananeira. Acho que vira. Que cheiro bom, Alexandrina. Menina. Ficou úmido, né? Menina. Faça em casa que vocês vão adorar. Aí, ó, ela nem comeu, Chico. Já falou, não já falei? Tá falando, né? Mas já tá comendo cheiro. Nossa, tô... É, com os não, mas nariz e com os olhos, ela tá comendo. Pra alimentar, eu já tô pondo, enchendo o prato, olha. E você vai conseguir? Você tá sentindo cheiro? Vocês não vão comer, não? Vamos, filma aí, só tá na fila. Eu juro pra vocês, tem cheiro de bacalhau, tem. Gente. Olha. Alexandrina, esse óleo de coco é uma coisa, hein? Você vai comer já? O tamanho do meu garfo. Você nem serviu para as visitas, nada? Não, elas vão levantar e vão servir. Pelo menos para se servir, né, Alexandrina? Olha aqui, olha. Gente, olha. Vá lá. Menino, que delícia. Senta lá. Não, aqui é um lugar. Gente, olha que delícia. Não tá salgado. Faça em casa, vocês vão adorar. Alexandrina, quando você lembrar, você olha pra câmera, tá? É porque eu fico concentrada só no prato. Eu tô sabendo. Ela só quer saber da comida. Eu acho que a comida vai correr do prato. É, não quer que ela escape, né? Esse da sardinha. A sardinha assadinha. Uhum. Amor, eu lembro que você falou que não ia comer hoje. Eu falei. Você falou, né? Mas é um prato bem fitness. Vai. Fitness. A gente tem uns espinhozinhos, viu? Tá. Tem que ficar ligado, né? Uhum. Tá, olha que comida saudável, nutritiva, maravilhosa, linda, cheirosa e deliciosa. Nota 20 mil. Quem tá me chamando? Vai lá ver. Deve ser algum fã seu. É? Pega a caneta pra dar o autógrafo já. E aí, dois? Fala aí. Uma delícia. Nota? 10. Nota mil. Mil? Ah. 10. Nota mais. Vou chamar. Valdomiro! Valdomiro, nós já estamos comendo. Ô, Valdomiro, tá acabando aqui. Vem comer. Mas se não quiser, não precisa vir comer também, não. Só posso tomar um preguinho, só. Mas venha. Essa abobrinha ficou tão gostosa aí, ficou cozidinha, no ponto. Eu quero fazer lá em casa. Você pode fazer com sabe aquele peixe? Cação. É. Pescada, é. Aquele outro que você falou. Medusa. Filma eu. Pode fazer com tiver de medusa. Eu ouvi o que tiver mais em conta. Hã? Que tiver mais em conta. Gente, é o seguinte, é só o cheiro que é de bacalhau, porque eu gosto de sardinha.
Não, olha, fica super suave o gosto. Não, mas tá gostoso, tá bom. A assadinha também tá fresquinha, né? Tá bem suave o gosto. Agora eu tenho que falar um negócio. Tá cheio de espinha aqui ainda. Tá. Não dá pra tirar tudo, né, Alexandrina? Não, não dá pra tirar tudo. É que fica debaixo daquela carninha. Então esse aqui é um prato só pra quem consegue... É, criancinha. É. Complicado. Eu tô mastigando aqui os espinhos. Não, eu tiro e engulo com tudo. Eu não também. Engulo, não. Eu mastigo e engulo. Eu fui engolir um, já parou na minha garganta? Não, eu como, consigo comer com tudo. Ah, mas enfim, dá pra eu fazer com eu mastigo bem e engulo. Uhum, eu engulo com tudo. Embola assim, engulo com tudo. Mas tá muito gostoso. Mas, ó. Tá bom? Gente, tá uma delícia. Faça na sua casa, mas se você tiver criança... Põe um peixe que não tem espinho assim. Mas com filé de merluza, né, Bertina? É, filé de merluza, filé de pescada, cação, o que tiver mais em conta, tudo isso vai ficar bom. É que eu acho que a sardinha tem um sabor característico dela e tem muita gente que gosta desse sabor, né? E aí, se mudar de peixe, merluza não tem gosto. O mais legal desse peixe é que foi feito na folha da bananeira. E é saborosíssimo, gente, tudo assim, combinando os sabores, né? Nossa... Uhum. Ô Valdomiro, as pessoas estão reclamando que vocês, quando faz receita, você filma, você não experimenta, só ela que experimenta. Eles não. Querem que você também experimente. E ela filma. Uma foto. Não esqueça, tá? Uhum. Eu tenho que experimentar. É, você tem que experimentar também, né? Porque ela que fez, ela suspeita. Você vai dar um outro parecer, entendeu? A cara acordou o Valdomiro. Eu não preciso experimentar, quer dizer, filmar experimentando. Se eu falar que tá bom, pode acreditar que tá ótimo. É mal pessoa. Mas eu vou procurar experimentar e então filmando. Eu acho que é melhor você provar, que dá um pouco mais credibilidade. O que que a gente não faz para os nossos seguidores, né? É isso aí. Obrigado, gente. Muito valeu bem, pela ideia. Bom, falando nisso, agora então agora, você pode dar o parecer sobre então, ela. Então agora, já aproveitando essa ocasião, pois dessa seja, gerroadinha de abelha... Tchum! Peixe com... Como é que é o nome do peixe? Com... Sardinha. É sardinha com leite de coco, azeite... É, leite de coco. Abobrinha, pimentão. Pimentão, meio pimentão amarelo. Enrolado, enrolado na... Folha da banana. É lasanha de abobrinha. Enrolado na folha de bananeira. É, enrolado. Lasanha de sardinha enrolada na folha de bananeira. Isso, isso. Ficou 10. 10? Muito bom, muito bom. Gente, é muito gostoso. Fácil na sua casa? Fácil na sua casa. Opa, tava esperando. Oi. Legal, vamos pros abraços então, moçada. Calma, tá comendo, tadinho. Não, mas eu tenho que falar isso pra emendar depois, tá. Entendeu? Oi, oi. Ó, ô, ô, ô. Cara de rainha de primavera. Oi, oi. Oi, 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 oi. Ah, gente, vamos fazer um quadro. Olha, olha pra cima, olha pra cima. Valdomiro, você não vai pôr? Não, eu tô muito cansado. Você não vai participar dos abraços? Não vou participar, tô tão cansado. Não, sabe? E por quê? Porque você tá catinguento. E eu tô suado, catinguento. Ele falou que tá com eu tava trabalhando, então se eu me terminar, que tá, caiu uma chuva já. Desculpa, gente, valeu? Beleza, então tá dispensado, problemas técnicos. Obrigado, Chico. Valeu, gente, mas o abraço de vocês estão aqui, viu? Muito forte. Valeu. O Valdomiro tá com a mania de trabalhar, que não para. Não, cara, não. Ele tá fazendo... Qual coisa? Olha que ele tá fazendo ali, bem feito, cara, olha. Tá vendo que ele tá pregando aquele bolão? É. Tá realizando, né? O sonho. Ele tá. Ah, consegue. Tá muito feliz. Ele falava assim, eu queria ter um chá. Como é que eu tô trabalhando? Fala. Que trabalho. Que trabalho. Pior que ele trabalha, não. Tá bom, não precisa ir pra lá, não. Não pode, se não tiver saída. Moçada. Agora a abelha está no lugar certo, abraço, no meio de várias flores. Não, não é abraço. Não. Ai, fez uma escadinha, ó. É. Ó, fez uma escadinha. Vocês estão me vendo aí? Tá, sim, né? Eu você tô. Que não tá vendo. Você tá aparecendo, tá. Né, Xandir? Ela vai te ver. Fica tranquila. Ah, é verdade. É porque eu olho aqui. Eu tava olhando que eu não ia aparecer ali. Bom, então a abelha está no paraíso, porque está no meio das flores, certo? Uhum. Depois beleza. Da nossa sardinha... Na folha lá. De bananeira. É. Porque olha, hoje eu não tô vendo ninguém com cara de sono. Acho que não. É uma comida leve. É, né? leve. É. Gostosa. E parabéns, Alexandrina. Parabéns ao moço. Parabéns ao irmão do Flávio que me ensinou a fazer essa receita. Ó, eu fiz a sua receita. Obrigado. Todo mundo fazendo legalzinho. Obrigado por você me ensinar.
E pelo que você mandou ajuda, e que tem um dinheiro que diz que eu vou comprar um vestido pra mim. Ah, é um vestido de noivo. Ela vai casar, junino. Ela vai casar em junho. A Lê tá precisando de uma costureira pra fazer o vestido de noiva dela. Porque em junho vai ser o casamento da Lê com o Valdomiro. Na casamento caipira. Casamento caipira na festa junina. O Chico é o pai. É, a mãe da noiva. A mãe. É. Eu sou a mãe. Ainda tem os personagens que a gente vai ter que ver, o delegado e tudo, né? Eita, viagem. É. E quem vier no casamento. Pode trazer presente. Né, tem que trazer uma comida, um prato. Eu vou trazer. É. Broa. Não, eu vou trazer. Curau, pé de moleque. Canjiquinha. Posso falar? Pipoca. Eu vou trazer pé de moleque com é rapadura. Meu, então. Pé de é moleque meu. De rapadura. É o meu. Mentira, gente, ele não tem chulé não, ele é cheirosinho. É, mas eu sou moleque. É que eu fiz assim, ó. Okay. Você não tem chulé. Ô, Alexandre, vamos falar dos presentes que a turma dela? Vamos. Esse presente, desse daqui, esse daqui você fala. Eu que falo? Não, vamos falar, eu falo. Como é que é o nome dela? Esse é a Majô. A Majô de Taubaté. Majô de Taubaté, adorei isso aqui que você me deu. Deixa eu virar aqui. Mas eu adorei muito. Sim. Adorei muito, muito. Desculpa, o menino Jesus, a gente não ter. Vocês não terem conseguido vir aqui em casa. Mas vem outro dia que eu vou ficar muito feliz. Adorei. Isso aqui que tudo é que tudo você com flor me deu. Seca, gente. Porque é muito lindo, muito bem feito. Que Deus te abençoe, te dê muita saúde para você fazer mais e mais e mais. É lindo. Nós todos amamos, nós é um trabalho primoroso. Amamos. É tudo dela? É tudo dela, né? Esse daqui. Gente, as coisas que ela faz é de um capricho. Esses daqui também. Isso aqui acho que é para espetar agulha, né? É. Espetar agulha. Esse é para porta-agulha. Esse aqui é para tampar jarrinha. Esse daqui, copinho d'água. Esse aqui é ramo de flor, eu vou usar no dia do meu casamento da festa junina. Pra jogar pra noiva, pra ver quem é o próximo casamento, é. Né? Não, vai ter dois. Vai ter dois. Esse eu não vou jogar, esse não. Esse eu não vou jogar, pra ninguém pegar. Esse tem que fazer um de flor de laranjeira, essas e coisas. Esse daqui é de cobrir... É. Já. É, esse é de cobrir copo. Já. Cobrir copo. Ah, tem mais aqui. Esse aí eu, ah, esse aqui é o meu? É, e é o seu. Ah. Deixa eu tô. Olha que lindo. Cor de rosa. Cor de rosa. Olha. Esse é de copo. Ah, é de copo. De copo. É um pra você e um pro Valdomiro. É, Porque o Valdomiro não gosta de pode ser jarra também. Tem jarra pode que tem jarra essa boca. Também, tá lindo. Olha que coisa mais linda, gente. Muito lindo, muito bem feito. Quer mostrar ela perto? Onde que ela mora, gente? Taubaté. Gente, ela mora em Taubaté. Ela tem uma, acho que é uma loja. Ô, Vajô, eu vou botar o cartaz seu aqui, o telefone, para as pessoas encomendarem. Eu não sei se você não falou Majô nada. Majô Kimura, Feitiço das Rosas. Então, Baté. É muito lindo. Aqui vai estar aparecendo o telefone, eu acho que ela aceita encomenda. Ela não me falou nada, mas eu vou colocar. Esse aqui, ó, é uma guirlanda para pôr na porta. Tá legal. Aqui. Olha, isso aqui é uma. Olha o enfeite da caixa de fósforo, gente. Vocês acreditam? É muito lindo. É, é muito um negócio lindo. Assim que eu muito nunca vi. Delicado, um capricho. Né? E é, parece que é feito com folha, isso, né? Não sei. É flor. É flor, ela falou? É flor. É flor. Parece que é aquela de natural. Marcador de livro, amor. Gente, então, isso, ô Majô, isso é aqui folha, você gente. Deu pra minha mãe. Eu achei uma coisa mais linda do mundo, assim, de uma delicadeza. Porque a folha, quando ela seca, ela fica só com aquelas nervuras, né? Que é o esqueleto dela. Como é que você consegue fazer isso? E ela enfeitou com essas florezinhas e essa borda aqui. Mas ela costurou, ela colou. Gente, como que consegue? Ela costurou. Ah, eu não sei como ela fez, é mas é uma mágica. Mesmo. Só que eu vou falar pra vocês, se botar isso aqui pra marcar livro, eu acho que isso aí fica pra sempre naquela página. É, né? Não. Porque isso aqui é muito delicado, gente. O Majô, depois você me fala se dá pra mudar de página isso aqui. Eu acho que dá, é tô brincando. É muito lindo. Que Deus te abençoe e te dê muita saúde, Majô, para você fazer mais e mais e mais. Dona Maria Helena. Que Deus abençoe a seu esposo, a sua filha que veio aqui em casa, que a gente vai continuar esperando vocês voltar aqui. Gente, é muito lindo, é muito caprichado e é chique. Tem mais lá fora as plantinhas, mas tá lá fora na chuva. Nossa. Tem mais presente, não tem? Tem esse daqui, oh, do rapaz de... O rapaz de Caçapava. Caçapava. Que vocês desculpem, mas eu esqueci o seu nome. O Valdomiro e a Alexandrina guardaram, pelo menos eles falaram pra mim que aqui dentro tem uma taiada. Vamos ver se é verdade. Tem! Olha! Nossa, que delícia! Quer comer? Tem bastante farinha essa taiada. Nossa! Quer?
Não quer mesmo? Não quero não, obrigado. Não. Você não gosta? Também não. Não, eu gosto. Eu já comi um pedacinho. Então, rapaz da Taiada, muito obrigado. A gente adora a Taiada. Deus abençoe a você pelo a Taiada, pelo café que você me deu também. Ó, pra quem não sabe o que é Taiada, é rapadura com gengibre e farinha de milho ou mandioca. É. Que a gente faz aqui no Vale do Paraíba. Acho que vou deixar aqui dentro gente, da minha caixa. Gente, é pra você não esquecer. Obrigado, viu, cara? Eu comer isso com amendoim fica bom nome. Demais. Comam. Pronto, gente? Pronto, agora vamos... Vamos dar os abraços? Os abraços. Quer que eu entre aqui de novo? Esse é o da Guilherme. Entra. Entra. Saiu, entra, né? É. Chega, quer chegar mais pra cá? Não, porque senão você vai desaparecer. Você vai cair aí. Não, você vai sair daí. Você vai sair, você não pode sair. É verdade, é verdade. Gente, agora vocês preparem os seus bracinhos que nós vamos dar abraços. E tem muitos abraços. Fala pro do Selmo. O Selmo, que quer que você mande um abraço pra ele. Só eu? Então vocês... Não, não... você. Pra você falar lá... Que ele é. É Selmo que pediu pra eu dar um abraço. Que a Alexandrina não lembra de onde é. Abraço, um abraço, Selmo. Um abraço especial pra você. É isso assim? É, e a Ana Carolina e a esposa dele. Ah, e a Ana Carolina a Vera. É, e a Vera que é a esposa dele. Um abraço especial, então. Tá bom. Vamos lá. Todo mundo acordado? Todo mundo. Uá! Roberto Ruas, de Rio Pardo, Rio Grande do Sul. Um abraço! Luzia, de Colombo, Paraná. Um abraço! Samuel, Rosemary e o Guguinha, de Volta Redonda, São Paulo. Um abraço! Não, Volta Redonda, Rio de Janeiro, desculpe. Um abraço, corrigindo. Um abraço! Josué e Eril, de Ibitinga, São Paulo. Um abraço! Creone Cardoso Moraes, de Cosmópolis, São Paulo. Um abraço! Maria José, do bairro de Capelinha, de São Caetano, Salvador, Bahia. Um abraço! Isabel e sua filhinha Sofia, de Santana do Jacaré, Minas Gerais. Um abraço! Esther Felipe, de Mogi das Cruzes, São Paulo. Um abraço! Luciana, de Guaramirim, Santa Catarina. Um abraço! O Guilherme, de 12 anos, que nem não perde nenhum vídeo da gente. Não, calma. A Júlia, de 6 anos, e o Emerson, seu marido, e a Andrea, em especial para o Igor, meu filho, que tem paralisia cerebral, que tem 22 anos, de Cosmópolis, São Paulo. Um abraço família linda. Heribert Boni, de Ribeirão Preto, São Paulo. Um abraço. Meire Jeremias. Luana, Davi, de São Miguel Paulista. Um abraço. Fabrício e Suzy, de Montemor, São Paulo. Um abraço. Noeli e Estevam, de Almirante Tamandaré, Paraná. Um abraço. Leandro Limão, de Umuarama, Paraná. Um abraço. Genildo e Arlete, Douglas e Tayana, Gustavo e Gabi, Felipe e Ciccarelli, Kleber, Mariano e Rafinha, Leonardo e Bia Guimarães, todo mundo de Guarulhos. Um abraço para todo mundo gigante. Celu, de Palmas, Paraná. Abraço. Abraço. Marcos, Lucélia, Maicon e Patrícia, de Paranaguá, Paraná. Um abraço. Jaqueline, de Teófilo Otônio, Minas Gerais. Abraço. Rosemary Gonçalves, de Realengo, Rio de Janeiro. Abraço. Fabrício e Flávia, de Cachoeirinha, Rio Grande do Sul. Um abraço. Maria Pólida, Praia Grande, São Paulo. Um abraço. José, de Guarujá, São Paulo. Um abraço. Silé Jacinto e Alessandra Esteves, de Franca. Um abraço. Agora tem que ir lá. Maria Cristina, de Teresina, Piauí. Um abraço. Diogo e Ana Paula, de Brasília, Distrito Federal. Um abraço. Família Fujarra, de Caçapava, São Paulo. Um abraço. Adriano e Márcia, de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Isabel Correia e família que nos assistem lá de Portugal. Um abraço. Maracáprio, do canal Maracáprio de Receitas. Um abraço. Obrigado por divulgar nosso canal, Mara. Olha, tá no automático. Desliga o automático, Alexandrina. Cleusa de Chuta, de Serrinha, de Barra do Ribeiro, Rio Grande do Sul. Um abraço. Robertina, de Campina Grande, Paraíba. Um abraço. Ronaldo Oliveira, de São Luís do Maranhão. Abraço. Um abraço. O Ronaldo falou que nossos vídeos fazem parte do tratamento deles, que é uma terapia pra ele, nossos vídeos. Um abraço especial, Ronaldo. Maurício, Fernanda, Raquel e Rebeca, de Londrina, Paraná. Um abraço.
Delize, sua filha Adriane e sua netinha Laura, que nos assiste de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço. Yumi Yamamura, Denise do Japão. Um abraço. Selma, Thelma, Carol, Leandro, Alice e Pedro de Carapicuíba, São Paulo. Um abraço. Tá dormindo, amor? Um pouquinho, não. Tá descansando só um pouquinho. Tá gostoso, ombrinho, amigo. É, J. Santos e Cris Medeiros de Juazeiro do Norte, Ceará. Um abraço. Sandro de Almirante Tamandaré, Paraná. Um abraço. Matheus de Angatuba, São Paulo. Um abraço. Vana Silva de Guaianazes, São Paulo. Um abraço. Heloísa e Osmar de São José dos Campos. Um abraço. Valdir de Souza da Paraíba. Um abraço. Maria Tereza de 2 aninhos e a filha Giovana. Filha do Giovanni, que mora em Belo Horizonte. Um abraço, Maria Tereza. Cristina de Niterói, Rio de Janeiro. Um abraço. Adelaide de Santo André, São Paulo. Um abraço, Adelaide. Vera Lúcia e Dona Iraci, de 89 anos, que nos assiste de Salvador, Bahia. Um abraço, Dona Iraci. Fábio e seus pais, seu Sebastião e Dona Nazaré, que faz as casinhas em São José dos Campos. Um abraço para esse casal simpático. Rose, Eliane e seu esposo José Reginaldo de Bauru. O pai do José Reginaldo se chama Alexandrino. Ela pediu para falar para você. Seu xará. Um abraço, Alexandrino. Maria José de São Paulo. Um abraço. Olha, agora é um abraço especial. Gabriel Ferreira pediu um abraço para dona Dovenil de Lima, de 89 anos, que nos assiste lá de Araçatuba, São Paulo. Um abraço. A Luciana Camargo Pedroso de Guaramirim, Santa Catarina. Um abraço. E agora, gente, como a nossa lista de abraços não terminou e ela está muito longa, hoje nós vamos ser obrigados a fazer um intervalo, uma pausa para os nossos patrocinadores se apresentarem. Vamos fazer a pausa musical? É o seguinte, gente. Os nossos patrocinadores, caso vocês não saibam, os nossos patrocinadores são as pessoas simples, as pessoas que plantam nesse Brasil, que botam a mão na terra e que fazem a comida chegar na nossa casa. Os nossos patrocinadores são as pessoas que carinhosamente assistem ao nosso canal e comentam e pedem abraço. Pode passar, não vai não. Senta aqui. Não dá, com o violão não dá. Não dá? É muito grande, então eu vou ter que ficar segurando, né? Então, gente, os nossos patrocinadores, na verdade, são vocês. Então, a gente está agradecendo para vocês todo esse carinho que vocês têm pela gente e nós vamos oferecer um momento musical para vocês. Vem na hora que aparece o caminhão. Dá água. Vou ensinar, sim, a pureza a dançar o meu carimbó. Carimbó, remexe, mexe. Carimbó da minha vovó. Vai dançando, sim, a pureza, rebolando, pode requebrar. Carimbó, serimbó, é gostoso em Belém do Pará. Olerê, olará, segurei carimbó, siriá. Carimbó, serimbó, é gostoso em Belém do Pará. Olerê, olará, segurei carimbó, siriá. Carimbó, serimbó, é gostoso em Belém do Pará. Da mistura que eu fiz, vovó requebrou, agora requebre você, meu avô. Na mistura que eu fiz, vovó requebrou, agora requebre você, meu avô. Requebre, requebre você, meu avô. No meu serimbó, requebre, vovô. Requebre, requebre você, meu avô. No meu serimbó, requebre, vovô. Vou ensinar, sim, a pureza a dançar o meu carimbó. Carimbó que remexe, mexe. Carimbó da minha vovó. Vai dançando, sim, a pureza rebolando, pode requebrar. Carimbó, serimbó, é gostoso em Belém do Pará. A mistura que eu fiz, minha vovó requebrou, agora requebre você, meu amor. A mistura que eu fiz, vovó requebrou, agora requebre você, meu amor. Requebre, requebre você, meu amor. No meu serimbó, requebre, vovô. Requebre, requebre você, meu amor. No meu serimbó, requebre, vovô. Já gordinha pra requebrar, mas requebra. Fui tirar o pó. Parecido carimbó. Eu fui no mato, morena. Fui tirar-se
carimbó. Muito longe ouvi um batuque parecido carimbó. Eu vou de banda, de banda, de banda. Eu vou de lado, do lado, de lá. Eu fiquei só dançando no mato carimbó. Eu vou de banda, de banda, de banda. Eu vou de lado, do lado, de lá. Eu fiquei só dançando no mato carimbó. Nossa, esse vídeo vai, porque todo mundo quer ver você cantando. Nossa, você hoje canta, a gente cantou muito, foi muito, né? E você cantou muito, dançando. Lindo. Cantão, e você danção. Cantou muito lindo. E você rebolou. Ela canta com emoção, né? Nossa, menina, é isso que o povo até fala. Até eu que não gosto, adoro. Nossa, mãe do céu. E não, não é que a voz dela é muito linda. Vai ler esses, amor? Ai, meu como pai. Assim? Eu leio de uma vez. É, você que sabe, como é que você quer dar? É que esses aqui é o pessoal do vídeo, que pediu no vídeo. Que pediu no, nos comentários do vídeo? Isso. Então agora vai ser o, os abraços método Adriana, abelha. Vou cair de pau já. É, o abraço é só no final. É, a gente, dá, a gente vai juntando todos aqueles abraços e chega no fim. Um abraço. É isso aí. Ana Lúcia de Jacareí, João Constantino da Costa, Elizabeth Pires, Piracicaba, Joviana Goiás, Alessandra Franca, Miriam Suzana Dias, Darcy Moraes e Netinha de São Roque, São Paulo, Maria da Paz, Maria Bernadette de Pernambuco, Cris Vicky, Jacareí, Marcos São Bernardo do Campo, Creone Cardoso Cosmópolis, Catarina, Catarina com K, Juliana, Brejo Santo, Ceará, Graça Fortuna, de Amargosa, na Bahia. Crislaine, Barra Mansa, Rio de Janeiro. Sônia, Boa Vista, Roraima. Terezinha, Três Pontas, Minas Gerais. Marta Nascimento, Capistrano, Ceará. Lucimar Ferreira de Souza. Anete, Brasília, Distrito Federal. Enilza Maria, Unamar, Cabo Frio. Railda Ramos, Jiquiriçá, Bahia. Maria José dos Santos, Salvador, Evane Rodrigues, Niquelândia, Goiás, Eliana Cassassi, Presidente Prudente, Sônia Duarte, mora em Belém do Pará, Luziane Moreira de Oliveira, Capim Grosso, Bahia, Ângela Anjos, Curitiba, Edna Cristina, Santos, posso continuar? Vai fazer tudo. Elza Maciel, Sorocaba, Conceição Aparecida, Lola de Pinhais, Paraná, Lúcia Falcão, de Pacaju, Ceará. Terá Calazans, Fabiola Lima, Manaus. Neuza Fernandes Leite, Várzea Paulista, São Paulo. Lúcia Sena, Espírito Santo. Maria do Socorro Lima. Sueli Salete, Antônio de Itapuã, Santa Catarina. Terezinha Oliveira, Maria da Luz Furtoso, Triângulo Mineiro. Maria do Carmo, Altos do Piauí. Gilberto Araújo, Palmas, Tocantins. Josi Silva, Rio, Baixada Fluminense, Parada Angélica. Antônia e Betinho Vicente, Niterói. Ivani Takano, Fussa, Japão. Vanderleia Coutinho Nunes, Mirassol, São Paulo. Virgínia Medeiros, Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Maria Amélia de Jesus, Santa Bárbara do Oeste. Andréa Cristina Lopes, São Jerônimo da Serra, Paraná. Ângela Doreto, São Paulo. Um abraço para todos vocês. Para todos vocês que a Adriana leu. Gente, deixa eu falar uma coisa. Pode falar. Eu só consegui anotar 50 das pessoas que pediram no vídeo, nos comentários. Tem muito mais, mas não ia dar tempo. Então, cada vídeo da Lê, eu anoto uns 50. É. Porque 50 mais que isso fica difícil, né? É, até pra gente dar aqui fica meio complicado. É. E é o seguinte, gente, quando vocês pedirem abraço, coloca a cidade de onde vocês são e o estado, né? Porque aí fica um nome solto aí, fica... É. E não sabe pra quem que tá dando, tá bom? É. E quem vier visitar a Alexandrina agora, ela tem um caderno de visita. Tem que colocar o nome, endereço, telefone, pra gente poder falar de vocês. Escuta, eu quero, antes de terminar, eu não sei se tem alguém que quer falar mais alguma coisa, eu quero falar uma coisa importante. Agradecer a vocês todos que colaboraram aqui com a reforma da Casa da Alexandrina e que ainda vão colaborar. A casa tá andando, já tá ficando assim, a gente chega aqui, já vê que tá ficando mais bonita, mais leve.
E vai ficar mais ainda, mais, né? Mais ainda, vai ficar mais linda. Tá cada dia mais linda. Tem mais coisas ainda que vai pintar, vai fazer mais mexição, trocar porta, botar, ficar tudo lindo, do jeito que você merece, né? Você e o Valdomiro merece. É, que nós merecemos e que vocês quiserem vir também visitar aqui, tá, as portas vai estar abertas para vocês virem ver. Viu, gente? Eu agradeço e que Deus abençoe muito, muito, muito a cada um de vocês que me ajudou, que tá ajudando a gente. E inclusive aquele menininho lá. Então, a Alexandrina pediu. Ô, João Gabriel, você lá de Vinhedo, que já visitou a Alexandrina, parece que você queria saber quando ela mudasse, quando, né, Chaco? Quando a gente mudasse. Então, ela já, então, eu acho que já você já viu, né? Você já deve ter assistido, mas ela tá pedindo. Se ele quiser vir na chácara, pede pro pai dele vir trazer ele, pra passar um dia aqui com a gente na chácara. Só não tem a rampa pra ele subir de cadeira de roda. Não, né? Tem lá do outro lado. Ah, tem uma rampa, é verdade. Tem uma rampa, olha. Então, tem uma rampa. Tem uma rampa pra você entrar de cadeira de roda, é verdade. Tem uma rampa. A gente vai estar esperando ele com os braços abertos. E com a benção de Deus também, para abençoar ele, que a gente quer ver ele andando pessoalmente, que Jesus vai abençoar a ele andando com os próprios pés dele. Amém. Se Deus quiser. Amém. Amém. Alguém quer falar mais alguma coisa? Eu quero mandar um beijo para duas crianças, o Murilo e o Davi. Que nós vamos mudar de casa. O Davi e o Murilo são netinhos da dona da casa que nós vamos morar. A Geisa. E a condição da gente poder morar lá é a gente levar a Alexandrina para ele conhecer. Eu vou. Então, Murilo e Davi, a Alexandrina vai, assim que a gente mudar, vamos fazer uma comidinha, vocês vão lá comer com a Alexandrina, tá bom? Beijo para vocês. E Dona Lourdes, a senhora vai aparecer no vídeo, viu? Não vai fugir, não. Dona Lourdes vai fazer pamonha, vai fazer pamonha para nós filmar. Um beijo pro Murilo e pro Davi e toda a família do Murilo e do Davi. Que Deus abençoe a vocês. Muito, amém. Muito, muito. Amém, amém. Gente, até a próxima. Não, eu quero falar. Quer falar? Voltei. Tô voltando um pouco. E muito obrigado por tudo, por vocês terem sentido minha falta. E eu agradeço de estar gravando esse vídeo de novo. Um beijo. Um beijo, pessoal. Um abraço. Aí, Valdomiro, agora você podia vir aqui, né, ó, sem dá vergonha. Dá um abração aí de longe mesmo. Dá um abraço. Certo. Quer mandar um abraço, pessoal? Olha lá, Valdomiro. Aê, aê, aê. Beleza. Dá pra ver, dá pra se cortar. Dá pra pegar. A máquina dele pega. Uia. Zulu, um abraço, Zulu. Um abraço, Zulu. Zulu, um abraço. Zulu. Zulu. Vem, mostra que ele tá com... Mostra a coleira dele. Já mostrei.